Maluk telespectadores Jemen TV no Radio Nacional FM 010.1 MHz. Ita fila fali hamutu halo reflexão ide ho tópico anulação matrimônio ou anulação casamento nenia. E a pergunta barak mosu e ide ma bele kalae anula sacramento matrimônio ide. Resposta bele kalae anula sacramento matrimônio ide canonicamente depende ba validade sacramento ne rasik. Sacramento matrimônio ide nulo ou inválido, mas bele halo anulação. E processo anulação ide ne so bele halao ide tribunal eclesiástico. Neste momento, será necessário na beha cara halo anulação ba sacramento caben ou matrimônio, processo ne toma sei halao ia tribunal eclesiástico da diocese de Atambua, Indonesia. Tambah ia Timor, ita sedau ia tribunal eclesiástico rasik. Hein katak, tinan oin, ita ia tribunal eclesiástico rasik, prosesu anulasang matrimonio ita bele halao ia ne. Sacramento matrimonio ida ne be maga balidu, permanece caráter unidade permanente ou indissolubilidade. Labele dissolve. Katak labele halo anulação ba casamento ne rasik. O insa bele hatene katak sacramento matrimônio ide válido ou inválido. Sacramento matrimônio ide válido ou inválido. Ne depende ba norma ka lei ne bemak agora da daun vigora e heita ninia creda. No hanaran, quando hanaran válido, tamba sacramento ne prense requisitos norma ka lei ne bemak iha. Wain hira ite hanaran dehan inválido, ne sacramento ne la prense requisitos ire o latuir norma ca lei canônica ne bema ca igreja ia. Tuir direito canônico, validade sacramento matrimônio nene necessita condições tolo. Ide la ia impedimento, rua ia consentimento entre feto romane ca noivo ho noiva. No tolo, casamento ne preenche forma canônica. E te ba uluk ide primeiro ne. Sacramento ide ohin dehan válido quando la ihe impedimento ruma. E impedimento ne saide de. Akara fuhano in filafali impedimento canônico lubuk ide ne bemak dala ruma ite sedau hatene. Sarane sire sedau hatene. Primeiro, quando a idade canônica, tuir direito canônico, tanto mane ho feto, idade mínimo atusimu sacramento ba mane, maka sanulu resinen. Feto mínimo sanulu resinhat. Conferência episcopal ide bele eleva idade idane, tuir necessidade. Tuir lei ka condição nação ide nenia. Segundo impedimento maka moras impotência bolu dehan impotência antecedente no permanente. Terceiro ia vínculo matrimonial antecedente. Ema sernebe mak simutiona sacramento caben antecedente la bele simo fale sacramento caben. Também ia se ia vínculo antecedente.
Quarto, quando va casamento ide bolo de han casamento disparidade de culto. Né, casamento ide entre ema sirene bema que hi diferencia religião. Ide né, precisa dispensa hosi amo bispo ca ordinário lugar. Quando la ia dispensa né, hanara né impedimento. Tirmai ia vínculo sacramento, ordem ou profissão, voto pública perpétua de castidade. Ba madre sirene bema que ia vínculo voto perpétua ca profissão perpétua de castidade, la bela caben, sirei ia vínculo idene. Tirmai impedimento de rapto, rapto de han penculikan. Culik ema ide, lori ema ide, halakon ema ide, atu ikus mai, obrigi atu kaben, ne impedimento. Tirmai konspirasaun, ho ema seluk, mane o feto, hodi halakon ninia feen o lain ninia moris. Hodi bele, kaben ho ema ne. Ne impedimento ide, ema la libre atu simu sacramento kaben. E relação ran. Relação ran ihe parte rua. Ide relação reta, ide relação hanaran relação colateral. Relação reta mag inan ho aman, la bele kaben ho ninie oan, o bi oan sire. Ne bandu total. Ide relação colateral, garis samping. Nene to'o ihe bandu to'o ihe quarto grau linia colateral. Quarto grau katak sa katak ihe timor karik bolu dehan tuananga. Feton honang ninia oan. Ne ihe impedimento. Quando atu simu sacramento kaben karik, tem que hetan lai dispensa hosi amo bispo. Tirmai inválido hala o casamento entre ema nebema iha afinidade. Hafoin iha mos inválido quando hala o casamento ka entre sira nebe iha vínculo parentesco legal. Por exemplo, halo adopção. Labari serne bema ka hakiek, labele, la libre e impedimento, labele caben, hosirane bema ka moris natural, hosi inan aman ne rasik. Hafoin konaba eru konaba pessoa ka qualidade, hosi noivo ho noiva ne rasik. Erro. Anoin kata idane ema kaben ho emane, afinal ema seluk tia. Nomos ninia kualidade ka karakter sire. Hafoin existimos kazamentu nebe ema halo tamba lohimalu. Idane emos impedimentu ide. Erru konaba unidade no indissolubilidade. La ihe compreensão die o conhecimento die conaba unidade no indissolubilidade. Hanoi kata casamento irene, depois de casamento, tinan ida tinan rua bele fahemalo, ou ka bele dissolve. Na realidade, natureza, casamento nebemu makreda hakarak, maka unidade permanente no indissolubilidade, la bele harahun. Simulação ka fingido, e makaven tambahalo simulação bamalo, ou fingido. Hakara kaben, finzi hela atu kaben, maibe ihalaran ka realidade lolos ne lakoi kaben ide. Violência por medo, medo grave. Casamento nebema halo ho violência nomos tau ne labele, ne impedimento ide. Ikus liu hos impedimento ne konaba meio de procuração.
procuração, casamento ide, e uma creda belehalo ho procuração. Ema balo meu aquile, amriken ba halo juramento. Mai bene, tem que halo ho didiak. Selai bele sai falihanesang impedimento ide. Parte segundo, invalidade con aba forma invalidade. Parte segundo, invalidade con aba vício sire consentimento ninien. Primeiro, sire nebema que la usa razão, uso de razão, la usa kakutak. Por exemplo, sire nebema bulak. Sirenebema ka ponto, la bele la hija consentimento. La bele caben, tamba sire la hija consentimento entre sire. La hija consenso. Hafoin la hija conhecimento minimal con aba natureza casamento ne rasi. Tamba nema ka, quando a tu caben, necessita preparação nebema ka naton. E é boa de balo, né, bem, mas que bele halo casamento, né, la válido, quando há consentimento, liga a mentalidade poligamia. Quando há poligamia, fé em barak, lá em barak, né, halo casamento, né, la válido, também, lá há consentimento. E que os livros, quando há inválido por razão, forma canônica. Forrano em deit, ia buat hat, casamento ide, la válido, wainhire, halaol, la ia, la perante ordinário do lugar, ou amo parco, ou amlulik sire delegado, bolo amlulik delegado. Sernabema que é tan delegação, ato fo sacramento caben. E casamento ide, la prensa canônica e a sentido mos la marca presença renova testemunha na in rua. Se parte rua, parte casamento ne halao, e media deit ma que marca presença ne hanaran la prensa forma canônica casamento ne. E encata co explicação badak ne, bele turunita, compreende liutan, con aba anulação matrimônio ninia. Anulação matrimônio diferente ho divórcio. Igreja la reconhece divórcio. Divórcio ne katak, sacramento ne kak, casamento ne válido, ma kita halo divórcio. Em vez de nulidade matrimonial, ne hare liu con aba ninia validade matrimônio ne rasi. Validade ou se casamento não era assim. Casamento não é válido ou la válido. Válido também preenche critério, normas, leis, lubuquide. E la válido também preenche norma, ca, lei. Nebema uma creda a turba.